Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Pythonando, o melhor canal para você que está em busca da sua primeira vaga como programador Python. Meu nome é Caio Sampaio, programador há mais de 8 anos, graduado pelo Instituto Federal de São Paulo e pós-graduado em Inteligência Artificial e Machine Learning. E no vídeo de hoje eu vou te explicar absolutamente tudo sobre o super da linguagem Python. Se você já programa em Python há algum tempo ou está começando agora, esse vídeo é importante, mas você já deve ter visto em algum lugar um super abre e fecha parênteses e ficou na dúvida: para que serve isso? Que problema ele resolve? Quando eu devo utilizar? E não entendeu exatamente o que foi proposto pelo super, quando utilizar e para que ele funciona, você vai entender no vídeo de hoje, tá bom? Então vamos lá. Aqui eu tenho uma base já. Eu pensei numa empresa onde ela tem clientes e funcionários e ela criou ali uma classe pessoa para colocar tudo que cliente e funcionário têm em comum. Então, cliente e funcionário herdariam, no caso aqui eu criei só o exemplo do cliente, tá bom? Cliente e funcionário herdariam de pessoa e ali dentro de cliente eu criaria ali as funções, métodos e atributos específicos do cliente. Ok? E basicamente aqui nós já deparamos com um problema. Eu tenho aqui minha classe pessoa e ela executa o método dunderInit. Aí eu fui lá, beleza, criei uma classe cliente e o cliente também precisa de um método construtor, onde eu vou colocar ali o total de compras, porque o cliente recebe um total de compras além do nome do CPF. Eu até recebi o nome CPF aqui por enquanto, mas não estamos utilizando. O problema é sempre que a gente sobrescreve um método de uma classe pai, o método da classe pai não será executado. Então, por exemplo, se eu não tenho aqui nenhum método dunderInit, eu transformo esse método aqui dunderInit num teste, por exemplo. E eu vou executar aqui um print dentro desse init de pessoa, vou colocar um print teste. Quando eu executar esse meu código, reparem no seguinte, ele vai me mostrar aqui, ah tá, eu não passei quatro argumentos, o dunderInit aqui eu vou deixar abre e fecha aqui sozinho. Beleza. Aqui, esse ele tá aquele já reclama, vamos passar aqui. Vamos deixar esse daqui sem nenhum por enquanto. Vamos deixar isso aqui sem nenhum. Beleza, e aqui vamos comentar essas duas linhas. Então aqui eu tenho um método construtor e quando eu instancio a classe cliente, o que que vai acontecer? Ele vai me mostrar teste. Por quê? A classe cliente, que é a classe que eu estou chamando aqui, ela tem um método def dunderInit? Ela não tem. Então o que que acontece? O Python vai se perguntar: a classe pai dela tem um método construtor? Sim. Então ele executa o um método construtor. Mas a partir do momento, vamos voltar aqui, que a minha classe, a original, não a classe pai, a classe agora que eu estou chamando, que no caso é cliente, ela tem o um método init. O que que vai acontecer? O Django não procura o método init ou qualquer método que a gente esteja sobrescrevendo na classe pai. Então aqui, quando eu chamar cliente, o Python vai se perguntar: olha só, a classe cliente aqui, ela tem o um método construtor? Sim, executa ela. Pronto. O Python não vai se perguntar se a classe pai, no caso pessoa, tem o um método dunderInit. Então se preocupem só. Reparem só, se eu der um print aqui dentro, print pessoa, esse print pessoa não será executado. Será executado apenas o print aqui cliente. Então venho aqui, executo o meu código, vou rodar ele aqui. Python 3 app.py, ele mostrou cliente. Então, o método init do pessoa não foi executado. E isso me causaria graves problemas. Por quê? Se eu estou herdando cliente de pessoa, eu estou partindo do pressuposto de que cliente precisa dos dados de que foram definidos em pessoa, como nome e CPF. Então, se eu tento fazer um print x.total de cliente, total compras, na verdade, e executar isso daqui, ele vai funcionar. Por quê? O método construtor de cliente foi executado, então a gente definiu o self.totalCompras. Agora, se eu tentar executar um x.nome, que no caso era para ser algo importante, eu deveria ter acesso a esse nome, quando eu executar isso, ele me dá aqui o atributo error, ou seja, não existe esse atributo. E exatamente, essa classe aqui, cliente, não foi definida em nenhum momento que ela tem um self.nome, porque esse método não foi executado. Então, o que eu preciso fazer? Além de executar o método da classe cliente, porque ele é algo específico, quando eu terminar essa execução, eu quero executar o método XYZ da classe pai. Para isso que serve o super. O super se referencia à classe pai. Então, aqui esse super é como se eu estivesse utilizando a classe pai. Então, se eu tenho a classe pai, eu posso chamar os métodos dela aqui dentro através do super. Então, aqui eu estou falando da classe pai, execute alguma coisa. Então, eu posso executar um método. Eu poderia pôr um ponto, exibir extrato. O que está acontecendo? Eu estou falando, olha, exibe o método exibir extrato, executa o método exibir extrato da classe pai, no caso da classe pessoa. Quando eu executo esse meu código, quando o meu construtor rodar, ele vai mostrar exibindo o extrato. Vamos colocar um breakpoint aqui, ó, e executar aqui o nosso debug. Quando eu executar isso, reparem no seguinte:
Vamos vir aqui. Ele chegou lá, beleza, instanciou e veio para cá. Self.total de compras, beleza. Colocou, executou o super. Repare só, quando ele chegar no super, ele vai voltar para cá, ó, que no caso é a classe exibir extrato. Ele veio para cá, exibiu a classe exibindo extrato e depois ele veio para cá novamente. E que vai passar para a próxima linha, no caso não tem uma próxima linha, ele volta para cá e beleza, encerrou o nosso código. Então quando ele chega no super, ele volta lá para a classe pai no método que foi executado. Então aqui eu poderia falar, olha, executa o método init da classe cliente e depois executa algum método da classe pai. Eu quero executar o método dunderInit. Então agora eu estou executando o método dunderInit da classe pai. No caso, qual que é a classe pai? Pessoa. Ela tem o quê? Nome CPF. Então eu posso simplesmente copiar o nome CPF. Vamos vir aqui. Vamos colocar nome CPF. Então agora eu estou passando os nomes CPF que eu tinha recebido na classe cliente para que a classe pessoa execute o método init com ali o que o método init fizesse, tá? Então se fizesse um monte de cálculo aqui, ele faria um monte de cálculo, no caso ele define esses atributos apenas, certo? Então deixa eu voltar aqui para o meu bash, clear, e vou executar meu código. Quando eu executar esse meu código, agora eu posso fazer o seguinte, ó, print x.nome. Isso daqui vai funcionar. Por quê? Ele me mostra Caio. Porque agora, quando eu executei esse super.init, ele executou o self.nome e o self.cpf. Então vamos colocar aqui e rodar através do debug para vocês verem. Beleza? Ele executou, parou aqui. Passo para essa linha. Ele chamou o super. O super, eu estou passando o que como parâmetro para o dunderInit? Eu estou passando aqui nome Caio, CPF, isso daqui, ó. Dá para ver aqui. Então, quando ele executar o super, ele vai chamar a classe init, passando o nome e o CPF. Então, no caso, ele executa o self.nome, executa o self.cpf e volta para cá. A minha dunderInit faz mais alguma coisa? Ele teria mais alguma linha para ir? Não. Então, ele passa para lá, vai para o final e executa tudo. Certo? Vou dar um clear aqui. E beleza. Era exatamente isso que eu precisava. Eu executei o método dunderInit na classe de cima. Ou eu poderia, às vezes, fazer ou em cima ou no começo, tá? E isso importa, pessoal. Tá? Aqui a diferença é o seguinte: eu estou criando um novo método init, mas eu estou executando primeiro o init da classe pessoa. Primeiro eu executo a base que foi criada para depois criar alguma coisa aqui embaixo. Ou primeiro eu crio alguma coisa para depois criar embaixo. Isso faz diferença dentro de código. Para quem já viu Django, por exemplo, nós temos o método save, por exemplo. O que é o método save? Nós temos lá uma class pessoa, ela vai herdar de models.model, que é uma classe do Django. Certo? E aí ele tem lá nome é igual a um charfield, vou colocar o models.charfield. Beleza, aqui tem um max len, etc. Vou deixar em branco aqui. E o Django tem o método save. O método save é aquele que faz salvar no banco de dados, certo? Ele vai transformar tudo isso daqui quando eu instanciar a classe pessoa e salvar no banco. Aí quando a gente quer sobrescrever alguma coisa, a gente faz lá no Django def save, beleza? Recebe self, vírgula, args e keyworgs. E aqui a gente tem que executar o save da classe pai, que no caso é da classe model. Por quê? Se eu não executar o super.save, ele não vai salvar de fato no banco de dados. Então a gente sempre faz super.save, certo? E envia o args e o keyworgs. Keyworgs. Aqui que está o detalhe. Vamos supor que eu estou sobrescrevendo o save por quê? Esse campo aqui, ele até poderia ser nulo, mas eu quero verificar se o campo for nulo, eu quero adicionar um token, algum caractere ali. Então eu faço o seguinte, se no not, né, self.nome, ou seja, se isso daqui for nulo, eu quero fazer o seguinte, self.nome vai ser igual a Caio. Então, se o nome, se ninguém passou nome para salvar no banco, salva como Caio. É isso que eu quero que fazer. Então, quando eu sobrescrever o método save, eu preciso fazer isso daqui antes de executar o super. Por que que acontece? Eu estou alterando o self.nome. E se eu faço isso depois do save ter executado, ele já foi executado, salvou como nulo e depois transformou o self.nome em Caio. Aí não adianta mais. Já foi salvo no banco como nulo. E não é isso que eu quero. Por isso que a ordem importa, tá? Eu quero executar primeiro a classe pai ou primeiro a classe filha? O método. Desculpa, eu falei errado. Primeiro eu quero executar o método da classe pai ou primeiro eu quero executar o método da classe filha? Não existe uma resposta correta para isso, depende do seu problema. Em alguns casos, você vai precisar executar o método da classe pai primeiro, às vezes você vai precisar executar o método da classe filha. Voltando para esse nosso exemplo, vamos supor aqui que o cliente ele tem algo, um self.token,
self.token, certo? E esse token aqui vai ser igual, por exemplo, vamos pegar aqui nome, fazer algo bem... Não vamos achar nem nada do tipo, para ser bem simples. Ele vai precisar do nome, mais CPF, mais total compras. Beleza? O token dele vai ser esse. O nome concatenado com CPF, mais concatenado com o total de compras. Eu preciso colocar um self isso daqui tudo. Self.nome, self.cpf, self.total de compras. Na verdade, aqui vai ser o self.token... Token pessoa vai ser igual a nome, a self.nome, mais self.cpf, mais uma string aleatória aqui, ou tipo uma secret key aleatória. Vou colocar secret key mesmo. Agora o token não vai ser isso daqui, tá? Ele vai ser o seguinte, o token do cliente, token underline cliente, ele é igual ao self.token pessoa, mais o total de compras, self.totalCompras. Aqui faz diferença eu executar o super antes ou depois. Por quê? Eu executei o super, então ele foi lá, criou o self.tokenPessoa e depois disso eu estou acessando. Se eu coloco esse super aqui embaixo, o que vai acontecer? Eu vou tentar executar o token cliente antes do token cliente existir. O token pessoa aqui, eu vou tentar executar o token pessoa antes do token pessoa existir. E eu não vou conseguir criar o token cliente. Vamos executar esse código aqui para vocês verem. Ó. Aqui, o que eu rodei aqui que me deu um erro muito doido? Deixa eu voltar. Ah, estava fora do bash, beleza. Ok, aqui ele me falou, attribute error, cliente não tem o atributo token pessoa. Eu estou tentando self.token pessoa. Em algum ele chegou, olha, a única linha que foi executada até então foi self.token compras. Isso daqui não existe em momento algum. Por isso que eu preciso do super aqui primeiro, certo? Vou executar esse meu código, executo agora, isso daqui funciona, clear. Não funciona porque isso daqui tá um int, né? Então, str, vamos voltar para cá, e agora sim. Quando eu executar meu código, isso daqui vai funcionar e me exibe Caio. Se tivesse embaixo, agora consertei, tá? Mas o erro tinha sido outro, o erro tinha sido attribute error, então não tem dúvidas, tá? Aqui ele me mostra attribute error, token pessoa não existe, tá? Então isso daqui faz diferença. Ô Kai, me dá um exemplo de quando eu teria que executar antes. Vamos supor que aqui a gente quer fazer alguma alteração no nome dessa pessoa. Eu quero concatenar o nome com o cliente. Então eu teria que fazer o seguinte. Eu poderia, em vez de passar aqui o nome, eu passar nome mais cliente. Ou se eu estivesse passando, fizesse assim, ó. Self.nome vai ser igual a nome. A nome mais teste, por exemplo. E eu fosse passar o self.nome aqui, self.nome, eu precisaria fazer essa alteração antes, porque senão depois o self.nome não teria sido alterado, tá bom? Então é importante a gente saber a ordem na qual a gente vai executar o super, antes, depois, ou no meio. Às vezes tem no meio também. Primeiro a gente faz uma validação, tal coisa aqui, aí a gente coloca um super, faz mais um monte de código embaixo. Então depende da lógica do seu projeto. O que você precisa entender é essa sequência de como que o super é executado. Se você tentar utilizar algo do super, da classe, algo da classe ou do método da classe pai, antes de ter executado o super, isso não vai funcionar. Ou se você precisar alterar algo, também não vai funcionar se você executar na ordem correta, tá? Então, esses são os dois exemplos aqui que eu queria para mostrar para vocês que não funciona, tá? Isso daqui não é utilizado apenas no método init. Poderia ser para qualquer outro método que você sobrescreve. Então, se eu tivesse aqui uma classe... vamos alterar esse... Vamos deixar do jeito que tá? Vamos colocar a classe aqui, exibe extrato. Vamos supor que agora na classe cliente eu tenho o método def exibir extrato, beleza? Então, eu estou sobrescrevendo print extrato do cliente. Então, quando eu fizer x.exibir extrato, o método da classe pai não será executado. Ele vai mostrar extrato do cliente e não exibindo o extrato. Quando eu executo, ele me mostra... Aqui eu tirei o str, né? Eu devo ter dado um ctrl z aqui. Str... E beleza, vamos colocar aqui um abre e fecha parênteses. Executo meu código de novo, ele mostrou aqui extrato do cliente. Exatamente o que eu precisava. Ele me deu um none ali porque eu coloquei dentro de um print que não precisava, tá? Eu simplesmente esqueci de tirar o print do X ali. Extrato do cliente. Mas agora vamos supor que eu precisaria exibir esse extrato e exibir extrato. São dois extratos. Da pessoa vem um extrato geral, do cliente vem um extrato normal. Poderia fazer um super
abre e fecha parênteses, ponto, exibir extrato, abre e fecha parênteses. Ele não recebe nenhum parâmetro, então eu posso só executar o meu código. Ele vai mostrar extrato do cliente exibindo extrato geral, por exemplo. Isso daqui funcionaria para qualquer método. Eu poderia chamar um método, um outro método, dentro de um método diferente. Então, por exemplo, o def, def teste, qualquer coisa aqui. Recebe self, dois pontos, print teste. Eu não preciso chamar no super o mesmo método que eu estou sobrescrevendo, tá? Por exemplo, eu poderia chamar o método teste aqui dentro. Ok? Isso não tem problema algum. Isso aqui funcionaria da mesma forma. Eu vou ter acesso a qualquer método e qualquer atributo da minha classe Py, que no caso é pessoa, tá bom? O que não faz muito sentido é quando você já tem a classe teste aqui, por exemplo, você já sobrescreveu def teste. Tem o self, ela faz algo diferente, então print teste 2, ela usa ou não o super aqui dentro, e aí você, às vezes, você a classe faz a mesma coisa, ou faz alguma coisa muito diferente que não faz muita importância para esse caso exibir extrato, e você executa o método da classe pai, quando você poderia ter executado o método da classe filha, tá? Então você tem que se preocupar com isso, que às vezes você poderia ter feito apenas um self.teste, e isso seria suficiente para o seu problema. Então sempre veja quando que isso é interessante, tá? Porque às vezes a própria classe teste aqui, quando ela não quer sobrescrever por inteira, ela já executa o self.super ponto teste. Beleza? Então, quando eu executo o self.teste, ele vai executar o print teste e depois ele vai executar o que tem dentro do método da classe Py também. Se eu executar apenas super ponto teste, ele não vai executar essa alteração, tá? Ele vai executar apenas da forma como está aqui. Isso você tem que sempre levar em consideração, porque às vezes fica tão no automático usar ou não o super, você nem se repara que você já sobrescreveu a classe e tem alguma diferença ali que pode ou não fazer importância para chamar ela dentro do exibir extrato. Beleza, pessoal? Mas no geral é isso. É basicamente isso para isso que serve o super, para a gente referenciar uma classe Py, um método ou um atributo de uma classe Py, quando a gente está dentro de uma classe filha, tá bom? Então isso aqui é muito interessante, traz várias possibilidades pra gente, principalmente quando a gente tá utilizando algum framework ou biblioteca e a gente precisa alterar o comportamento ali. Por exemplo, a Models do Django, ela já vem com um comportamento pré-estabelecido. Ou a autenticação do Django. A autenticação do Django, ela trabalha ali com autenticação via username e senha. Se eu quiser transformar essa autenticação que já existe para uma autenticação por e-mail, eu preciso sobrescrever algumas coisas internas ali do Django. Mas eu não quero sobrescrever do zero. Eu quero simplesmente fazer uma pequena alteração para usar o e-mail. Então, o método super, ele se encaixa muito bem nisso. Eu não preciso sobrescrever tudo que o Django já fez. Simplesmente apagar ou não utilizar o off do Django por apenas uma pequena alteração. Eu faço a alteração e executo o super e o Django continua o comportamento dele, beleza? Então é isso, pessoal. Eu agradeço a paciência e presença de todos vocês. Um abraço e até a próxima. Fui!